Aí ele fica dessa maneira, pessoal. Aí é só apertar aqui que ele vai fazer todo o modo diagnóstico. Fala galera, sabe colocar o seu painel de instrumentos em modo diagnóstico? Vem comigo que eu vou te ensinar agora. Aqui é um start stop, mas na chave convencional também funciona. Liga o primeiro estágio da chave, aperta e segura o computador de bordo, liga o farol, segundo estágio da chave, desliga o farol, meia luz, desliga meia luz, 1, 2, 3. Aí ele fica dessa maneira, pessoal. Aí é só apertar aqui que ele vai fazer todo o modo diagnóstico. É um recurso aí que pode estar trazendo mais informações aí do que o seu painel tem e se todas as luzes estão acendendo normalmente. Então é só apertar novamente que ele faz a leitura de novo. Aí para desligar, é só desligar a chave.